Fala, galerinha do YouTube, beleza? Pessoal, um G6, tá? Com o mesmo motor do EA111 lá. E aí, tem um barulho no motor, liga lá pra gente lá. Tem um barulho no motor aqui, ó, o carro tá sem força. Diz que deu um tranquinho, aí foi meio que junto com o tranquinho que apareceu esse barulhinho. O Dedé vai ligar lá, nós vai ver o barulho do motor. As velas tava ruim, né? Trocou, mas aparentemente o barulho persiste, porque o barulho não tem nada com a vela. Ó o barulho. Aí, ó, tá batendo em cima, deve ter quebrado algum balancinho ou tucho. Aí nós vai desmontar e vamos ver o barulho, porque, ó, acelera aí bem pouquinho, Dedé, segura. Olha lá, ó. Tá? Mais ou menos nesse rumo aqui, ó. Beleza, Dedé? Tá certo? Daí nós vai voltar depois com o videozinho, qual que era o problema do carro aí. E depois o barulho também, como que ficou. Fala, galerinha do YouTube, beleza? Pessoal, desmontamos aqui o comando, ó. Tá vendo? Tiramos o comando, tiramos tucho, tiramos o balancinho. Não tem nenhum defeito nos balancinhos, nem nos tuchos. O comando tá normalzinho, não achei nenhum defeito. Aí eu falei, mas caramba, cadê esse barulho, né? Aí eu medi a compressão aqui, ó, do cilindro. Esse aqui deu 110 e esse aqui deu muito pouquinho, ó. Vou mostrar pra vocês já já, ó. Pera aí. Ô Enzo, você consegue dar partida aí? É. Dá partida, daí a hora que eu falar pra você parar, você para. Vai. Tá bom. Caramba, saiu pelo furo do óleo, peraí. Peraí. Ó, pessoal, era pra ele segurar com o dedo aqui, eu acabei esquecendo, ó. Você tampou com o dedo aqui, ó. Aí ele joga pelo buraco do tucho e cai aqui dentro. Mas tem que tampar só esse furinho aqui, ó. Peraí. Agora melecou tudo aqui, ó. Deixa eu tirar aqui, ó. Ó. Falha nossa, né? Acontece. Era pra ter segurado ali, ó. Vai de novo lá, Dedé. Ó. Ó, aqui eu coloquei só por precaução, ó. Mas vou tampar aqui agora o furinho, ó. Olha só. Vai sair pelo buraco do tucho. Só basta tampar aqui, ó. Não vai ter pressão porque tá sem tucho. Dá a partida. Tá bom. Ó, mais ou menos 5 segundos. Olha o manômetro. Tá vendo? Vai dar 10, 20, 30, 40, 50. 50 PSI, ó, tá? Tá dando 50 PSI esse cilindro. Então, agora, ó, eu quero ver se é uma junta que tá ruim. Olha só. Vou colocar uma vela do lado aqui, ó. Ó. Vou colocar a vela do lado. Agora a pressão do meu manômetro vai ter que dar uma melhorada, ó. Vamos ver se vai melhorar? Eu acho que não vai, mas vamos ver. Fazer um teste aqui pra nós ver. Ó. Aí, deu, não precisa apertar tudo, só pra, ó. Tá vendo? Tá essa pressão. Deixa eu só, pera aí, não vai dar pra acompanhar. Pera aí, vou tentar segurar aqui, mostrando aqui. Vamos ver. Vou mostrar aqui e tampando com o dedo aqui, ó. Vamos ver se vai dar certo. Ó. Vai. Dá a partida. Tá bom? Ó, então, ó. Não mudou nada. Pera aí. Agora eu vou colocar essa vela aqui, ó, do lado de lá. Pra ver se não é aquela vela do lado de lá, né? A pressão do cilindro tá baixa nesse. Pode ser uma válvula queimada ou danificada, porque ela tá fazendo barulho. Lembra que eu falei que o barulho tá nesse meio? Ou pode ser até pistão, tá? Pode ser pistão também. Pistão furado, quebrado, canaleta, alguma coisa. Ó. Vou colocar a vela aqui agora, tá? Ó. Só pra gente fazer um teste aí e mostrar pra vocês. O barulho nós sabemos que tá tendo
E a falha também do carro tá meio fraca. Aí nós trocou as velas, que tava bem ruim dele. Só que o problema não era exatamente a vela, né? Ó, coloquei do lado. Pera aí, vamos de novo. Ó, o manômetro tá aqui. Vamos ver se nós conseguimos pegar o manômetro. Aí. Vai. Aê. Tá bom. Ó, você viu que subiu um pouquinho o manômetro, ó. Tá vendo? Chegou quase lá no 100, ó. Subiu um grauzinho. Então, nós pode ter uma junta rompida aí, certo? Porque essa que eu tampei esse cilindro. Depois nós vai abrir, aí eu mostro pra vocês aí o que aconteceu embaixo aí. Beleza? Ó, pessoal, já retiramos o cabeçote. Aí, ó, tem uma corrosão aqui bem próxima do corta-fogo aqui, ó. Tá vendo? Ó. Tá? E tem algumas outras que tá bem perto também aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aí, tem que mandar retificar. Aí, deixa eu mostrar pra vocês o... Aqui foi o motor que nós arrancou. Tiramos o cabeçote. Aí tem um pouco de óleo, tá vendo? Ó? No cilindro tá bem carbonizado. Aí se fosse só plana e assentamento de válvula, a gente ia fazer. Só que tem essas corrosão. Olha como que tá bem sujo o cilindro, ó. Tá vendo? Por aqui, ó, você sabe se o carro tá dando uma consumida de óleo junto, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Ó. Tá vendo? Olha esse aqui, ó. Ó, vou tentar focar lá dentro, ó. Ó. Pera aí, ó. Olha lá. Tá dando... Pera aí. Olha lá, olha a graxa que tá lá na válvula, ó. Tá vendo? Ó. Tá? Aí, ó, mesma coisa aqui, ó. Ó. Né? Ó. Aí tem que fazer praticamente o... Tem que fazer mesmo o cabeçote na retífica, tá? Pra garantir, pra ficar o funcionamento perfeito. Aí, ó. Vamos agora fazer o quê? Só provar a pressão que tava baixa. Lembra da pressão que tava baixa lá do cilindro, ó? Vamos deixar aqui. Aí, ó, vou jogar água aqui, ó. Nos 4, ó. Ó, aqui eu coloquei a vela aqui em cima só para tampar o buraco, tá certo? Aí nós vai colocar agora, ó. Vou enrolar um paninho aqui só para meter um ar no buraco de cada cilindro aqui, ó. Ó. É pouco ar, ó. Tá? Ó. Ó lá. 1. Ó. 2. 3, ó. Esse aqui tá muito, ó. Tá vendo? Ó. Ó, bastante. Ó quanto tá pouquinho, ó. Tá vendo? As bolinhas bem fininhas. Olha agora as bolhonas grandes, ó. Ó, tá vendo? Aí, praticamente pelas de válvula de escape, tá tudo vazando. Agora vamos pela de admissão para nós ver. Ó a admissão agora, ó. Ó a admissão. Top, tá? Ó, não tem vazamento. Ó a outra. Ó, top. Top. Ó, tá vendo? Não tem. Ó, mesmo ar. Ó. Ó essa aqui, ó. Tá vendo? Terceiro cilindro, ó. Ó o quarto. Tá? Ó, pouquinho.
certo? Aí, ou seja, agora tem que fazer retífica. Por que acontece isso? Aqui, ó, quando geralmente queima a válvula de escape, ou é catalisador, andou com o catalisador entupido, aí o retorno aqueceu muito, ou o bico jogando muito pouco, fazendo ficar incandescente a saída de escape, tá bom? E aí, porque a admissão tá top, a admissão tá top, porém tem que ser revisada, tá? Daí vai revisar, mas vocês viram que a pressão não vazou nas de escape, só vazou nas de... Não vazou nas de admissão, só vazou nas de escape, tá bom? Mas daí vai mandar pra retífica fazer completinha aí, beleza? Forte abraço, deixa aquele like lá, é nóis, sucesso, fica com Deus. Pessoal, lembrando, toda vez eu tô falando isso aí, né? Da Tecnoauto, maior evento automotivo do interior paulista. Vai ser no Parque Tecnológico de Sorocaba, dia 28 de outubro. Parceria com JNC, beleza? Participação, a gente vai estar lá, beleza? A partir das 2 horas. Pessoal, vai deixar o link aqui no vídeo embaixo. Aí, pessoal, aguenta eu falando isso aí até outubro, porque vai ser um evento, né? Patrocinado pela JNC e outras partes aí também que vão, expositores Costal, Euro, eu esqueço o nome agora aqui. Estacionamento gratuito, tá? Vai ter palestra, vai ter brinde, vai ter um brinde da JNC, vai ter os 3 primeiros brindes deles vão ser uma máquina de bico, um rastreador Multimec no valor de 3.900, a máquina de bico no valor de 2.300, mais ou menos, tá? Você vai achar no Mercado Livre, aí você vai ver que tem vários preços diferentes do outro. E uma maleta de ferramenta no valor de mais ou menos R$900. O resto vai ter mais brinde, mas é brinde mais baratinho, tá? Mas assim, chegando lá você pode fazer uma compra lá com eles também, eles vão ter um stand lá, vai ter tanto amostra como vendas, tá? E outros também patrocinadores que vão estar lá, eles também vão estar mostrando, né, o que eles têm de melhor no mercado, o que eles estão fazendo. Vai ter palestra, tá? Para quem quer assistir uma palestra sobre alguma peça, alguma coisa, vai ter uma loja lá de Bendix, que faz impulsor de partida. Eles vão estar distribuindo impulsor de partida para o pessoal testar, uma novidade que eles fizeram lá no mercado, tá certo? Beleza? Tanto você mecânico, como você entusiasta, como você trabalhador em outra área, pode estar lá, entrada gratuita, basta se inscrever. Vai ter estacionamento amplo, grande, estacionamento gigantesco, pode vir com o seu carrinho de longe e vai ter lugar para você colocar o seu carro lá dentro, beleza? Forte abraço, deixa aquele like lá, é nóis, sucesso, com Deus. Fala galerinha do YouTube, beleza? Pessoal, um G6, tá? Com o mesmo motor do EA111 lá. E aí, tem um barulho no motor, liga lá pra gente lá. Tem um barulho no motor aqui, ó, o carro tá sem força. Diz que deu um tranquinho, aí foi meio que junto com o tranquinho que apareceu esse barulhinho. O Dedé vai ligar lá, nós vai ver o barulho do motor. As velas tava ruim, né? Trocou, mas aparentemente o barulho persiste, porque o barulho não tem nada com a vela. Ó o barulho. Aí, ó, tá batendo em cima, deve ter quebrado algum balancinho ou tucho. Aí nós vai desmontar e vamos ver o barulho, porque, ó, acelera aí bem pouquinho, Dedé, segura. Olha lá, ó. Tá? Mais ou menos nesse rumo aqui, ó. Beleza, Dedé? Tá certo? Daí nós vai voltar depois com o videozinho, qual que era o problema do carro aí. E depois o barulho também, como que ficou.